team. Man Master Juan Brown Super Heavy, please make your way to the podium. Arruma aí, pô. Fica solto não, espera as pegadas dele e se arruma. Chegar lá. Isso, ó. De novo, mantém lá. Vai acabar a bola. Ele
segura a bola dele, levanta, é isso? Vai pra passar, vai! Insiste lá! Bota ele de lado, bota ele no chão! Tenta botar ele pro lado! Volta! Subiu com ele, é isso? Felipe, picked up the wall of America. Daniel Quiñones picked up the wall of America. John Felipe picked up Daniel Quiñones to the wall of America. O jogo é isso aí. Agora o Amanda. Male adult brown feather. Johnson Clay Telford. Samuel Khan. He's making a way to the podium. Male adult brown feather. Johnson Clay Telford. Samuel Khan. Please make your way to the podium with your knees. Master 2, male low, have a angry affiliate practice. Pedro, tenta buscar a mão na perna de baixo. Segura a tua bola, tava bom pra você. Não tira essa cabeça daí, Pedro. Ele vai tentar rodar na leg aí, hein? Vai tentar rodar aí. Vai tentar rodar na leg aí. Tira a perna pra trás. Vai, Corei, bota a perna nele. Lembra o jogo? Ele virar a cabeça pra baixo, ele entrou embaixo de você. Mas o jogo é esse aí. Dá uma segurada pra não explodir a dela. Respira o corpo. Master 1, male purple, middle. Please come, match 5. Master 1, male purple, middle. Omit. Yes, vai, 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 vai. É agora. Segura a perna, vai, vai, sai, vai, correr, correr. Isso! Segura a perna de baixo, Pedro. Troca a perna, segura a perna de baixo. Vai com a mão esquerda, segura a perna de baixo, ele está a bola dele. Só a mão esquerda, abraça o pé, vai, vai, vai. Vai despachar, Tom. Vai segurar essa mão aí, vai segurar essa mão aí. Vamos arrochar lá. O jogo tá perfeito. Faltam 2:40. Quer jogar no seu erro? Cuidado que a movimentação dele tá perfeita aí, Pedro. Female adult blue super heavy, Hannah McCord, female adult blue super heavy, please make your way to the podium. Pedro, taca, vai, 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 corre, corre de novo, corre de novo, bora pegar, bora pegar, bora pegar, isso, corre de novo, não tem pegada não, bota a pedra no chão, vai, isso, cala a boca, tá perfeito, o jogo tá perfeito, é isso aí, não vou fazer pegada não, tem que pegar, deixa ela pegar, aí, tá perfeito. Faltam dois, tá perfeito! Ele quer jogar no seu erro, hein? Não deixa você pegar não, o jogo tá perfeito! O mesmo jogo! Não vai de outro, vem pegada não! Desce, bota a pedra no chão! Bota a pedra no chão, isso! Subiu pra mão de baixo! Aí, Hannah McCord, Hannah McCord, female adult blue super head, please make your way to the podium. Vai, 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 vai! É isso aí! Master 1, male purple, medium heavy, seat number 7 in the warm-up area. Master 1, male purple, heavy, from seat number 7 in the warm-up area. Master 1, male purple, ultra heavy, from seat number 7 in the warm-up area. Segura a perna dele! Pedro, a mão na perna dele! Segura a perna dele, vai ter que levar pra cá! Volta! Volta, porra! Pedro, um minuto, arrasta de volta! Master 1, male, purple, heavy, courtesy number 3,
Master 1, male purple feather, seat number 3. Master 1, male purple feather, seat number 3. Master 2, male purple light. Master 3, male purple light. Master 2, male purple light feather. Please make your way to the warm-up area and contact ring reward leader number 1 to check in. Master 2, male purple light. Master 3,